Olá, meus queridos, bom dia! E aí, como é que vocês estão? Vocês estão bem? A tia deseja e espera que sim, que estejam todos bem. Hoje é quarta-feira, dia 5 de maio de 2021 e nós estamos por aqui continuando nossas aulas sobre o meio ambiente, sobre a natureza, sobre muitas coisas legais, não é? Que a gente está aprendendo essa semana. Hoje nós vamos aprender também uma coisa muito interessante, que são os elementos naturais e os sons da natureza. Quais são os elementos naturais? Tudo que vem da natureza. Mas nós temos 4 elementos que são primordiais. Eu vou mostrar para vocês quais são. Ó, a terra, a água, o fogo e o ar. O ar nós não conseguimos ver, nós apenas sentimos na brisa, no vento, né? Esses são os 4 elementos muito importantes da natureza. Só reforçando. A terra é a mãe terra, onde nós pisamos, o nosso planeta Terra, onde nós firmamos os nossos pés. A água, que não podemos viver, sobreviver sem ela. O fogo, também, que é muito importante, e o ar. O ar precisamos para respirar, né? Então, na natureza existem vários elementos, como a gente já viu, né? As plantas, os animais, as flores, muitos elementos naturais. Tudo que tem vida sobre esse planeta Terra são elementos naturais, isto é, da natureza. E os sons é muito interessante, né, meus amores? Vocês já conseguiram ouvir alguns sons da natureza? Quais são eles? Por exemplo, o canto dos pássaros. Geralmente, quando a tia grava os vídeos aqui, que tem passarinhos lá fora cantando, a gente fica ouvindo. Então, são sons da natureza, porque os animais são da natureza. Outro som bem interessante, quem já ouviu o trovão? Bum! O relâmpago e em seguida o trovão. A chuva, né? A gente já tá dentro de casa, deitadinho, escuta o barulho da chuva lá fora. A cachoeira, os riachos, são tantos sons que a natureza produz, o vento. Às vezes a gente tá dentro de casa, se a porta estiver fechada, mesmo aberta, a gente escuta o barulho do vento lá fora, não é verdade? Então, a natureza, ela produz muitos sons. Então, é bem interessante o que a gente está aprendendo esta semana, meus amores. Tudo sobre a natureza e o meio ambiente. E não esquecendo da preservação do meio ambiente. Nós devemos cuidar dele para que a gente consiga continuar vivendo neste planeta Terra. Mas se a gente não cuidar, jogar lixo nos rios, nas ruas, se a gente não cuidar da nossa água, se ficar poluindo os rios, né? Se a gente não cuidar da nossa terra, o planeta Terra não sobreviverá. Então é preciso que a gente tenha muito claro isso em mente, a preservação do nosso meio ambiente. E para nossa aula de hoje ficar mais legal, mais compreendida por vocês, a gente vai colocar um vídeo sobre os sons para vocês adivinharem que som é esse e também sobre os elementos da natureza, tá certo? Depois faz a tarefinha, manda tudo para a tia. Um beijo, meus amores. Obrigada por tudo, família. Tchau. Até a próxima semana, porque amanhã e depois é Tia Maria, tá certo?